Olá, minha gente, mais uma vez o quadro Solidariedade. Nós estamos exatamente às 19 horas e 35 minutos apresentando o programa Pinheiro Agora, edição especial. Fizemos um apelo para ajudar a Dona Maria, que está com a filha em coma no hospital, respirando apenas com a ajuda de aparelhos, precisando de R$ 1.500 para trazer o corpo da filha a qualquer momento quando esses aparelhos forem desligados. E a Dona Maria estava desesperada, procurou o programa e, graças a Deus, eu digo para você, ela precisava de R$ 1.500. Nós estamos com aproximadamente R$ 1.800 para entregar para a Dona Maria. Amanhã mesmo, neste sábado, a Dona Maria vai estar recebendo todo esse dinheiro aqui, aproximadamente R$ 1.800, e ainda temos bastante dinheiro para receber. Graças a Deus, obrigado ao povo de Pinheiro, obrigado à nossa sociedade, aos viajantes, pessoas de outros estados que estavam nos hotéis, ligaram a TV e olharam, ouviram o nosso clamor. E é por isso que eu digo, Deus nunca abandona os seus filhos. Rapidamente dizer para você que está nos assistindo no YouTube, que está assistindo aqui através do nosso Facebook, que o que nós conseguimos nessa vida são três coisas. Três coisas nos acompanham: dinheiro, amigos e boas ações. Dinheiro, amigos e boas ações. Quando a gente morre, a primeira coisa que nos abandona é o dinheiro. Mas tem os amigos, eles são fortes, eles são corajosos, e esses amigos nos acompanham até o cemitério. E de lá, só as boas ações nos acompanham. Por isso, continue fazendo bem, continue praticando bem, fazendo boas ações, que Deus nunca vai te abandonar. Dizer para a Dona Maria que agora sim, a senhora vai poder dar um funeral digno para sua filha, graças ao povo de Pinheiro, graças às pessoas de outros estados que estão nos ajudando, que gostam do nosso trabalho. Solidariedade, isso é cuidar das pessoas, fazer bem, porque isso nos faz bem. Dona Maria, aqui está o dinheiro e nós vamos estar entregando para a senhora. Que Deus abençoe a cada um, a cada pessoa que está vindo aqui na TV nos ajudar. Graças a Deus. Dona Maria, nós conseguimos aproximadamente R$ 2.000. Aleluia! É muito mais do que a senhora pediu. É muito mais do que a senhora pediu. Porque Deus, ele faz assim. A senhora vai poder dar um funeral digno para sua filha.